filho. Aí você fala, mas será que eu não estou sendo mãe do meu marido? Né? Como é que está a nossa relação? A gente tem intimidade, a gente fala sobre tudo, a gente está criando um abismo, que até a intimidade está acabando. Entendeu? É eu que resolvo tudo. Por que que acontece essa história, Roberta? É muito comum, não sei se vocês estão acostumados a ver, mas no meu consultório eu vejo direto. A mulher vai resolvendo, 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 chega uma hora que ela se anula. Ela esquece de ser mulher. E quando ela olha para ela, ela fala assim, meu Deus, passaram tantos anos, já tô velha e tô um bagaço. Porque ela não se cuidou. Porque ela se doou pelo marido, pela família, pelos filhos, e esqueceu dela. A gente tem que cuidar sim, não estou fazendo apologia contra o cuidado, não. Tem que cuidar do marido, tem que cuidar da casa, tem que cuidar dos filhos, mas a gente também tem que ser cuidada. E esse limite quem coloca somos nós. Até porque, eu falo por mim, eu não sei não ser intensa, eu sou intensa. Se eu estou ali, eu vou cuidar, eu vou amar, sim, eu vou proteger, né? Eu me entrego de corpo e alma. Disso tudo que a Virginia está falando, Wab, você já se pegou também em alguns papéis de mãe? A gente sempre, né? Ao longo do casamento, a gente se pega fazendo isso, né? Não, não tem jeito. Todo mundo, em algum momento, toda esposa, em algum momento, porque o que a Virginia falou é algo que a gente vai e volta. A gente se pega, para de fazer, daí a pouco a gente se pega fazendo de novo e a gente se coloca no lugar de esposa de novo. E é isso, é um ciclo, assim. Não é que você nunca mais vai fazer aquele papel de mãe, porque chega um momento que você acaba fazendo mesmo. Chega algum momento que você olha e fala, meu Deus, isso aqui. Aí você vai lá e faz e fala, opa, peraí, não é bem assim, não é isso que eu tenho que fazer, não é esse o meu papel. Então, assim, o cuidar não é o que ela colocou, não é o fazer o prato, não é o fazer a mala, não é, quando a gente fala cuidar, a gente está falando num outro âmbito, sabe? Do cuidar ali mesmo. E alguns aspectos masculinos mesmo, por exemplo, homem normalmente não vai ao médico. Homem não tem essa. Então, cuidar é isso. A esposa fala, poxa, ó, tem que ir isso. Ó, vamos fazer assim. Ó, você precisa marcar o seu médico nisso. Homem não é muito. Há muitos homens, né? Por exemplo, vou dar o exemplo do meu esposo. Não é muito ligado em roupa. Aí eu, nossa, não, vamos comprar uma camisa, não, sua calça não tá legal. Isso é cuidar, é querer que o outro esteja bem. É querer que o outro esteja também legal, da mesma forma que a gente. Eu quero, compro roupa para mim, gosto de me cuidar, gosto de estar bem, ele também. Então, assim, não tem a ver só com ir ali e colocar prato, e tirar o sapato, e limpar o tênis. Não é isso, né? A gente tem que ter esse cuidado, mas sim, eu já me peguei várias vezes e ainda me pego fazendo ali o papel de mãe e falo, opa, peraí, deixa eu voltar para cá, e aí volto pro lugar de esposa. Olha só o comentário aqui da Maricilda Borges. Beijo, Maricilda, saudade de você, já participou com a gente aqui ao vivo no programa. Ela diz, aqui é o contrário, meu marido que faz tudo por mim há 46 anos e vivemos bem, graças a Deus, né? Tá vendo aqui um exemplo, né, de um marido que se preocupa também com a esposa, né, Virgínia? É, exatamente, é entender que a gente, como ela falou no começo, né, é casamento, é reciprocidade além. É mutualidade, é doação independente da circunstância. Eu cuidar dele, ele cuidar de mim, cuido dos filhos, cuido da casa. E a gente vai nessa história. Vai ter dia que a gente não vai estar querendo cuidar de nada, que a gente vai estar cansada também. Nem querer cuidar da gente. A gente tem só descanso. E tá tudo bem, é normal. Isso é relacionamento, ninguém é perfeito. A gente precisa de ter esse entendimento. Às vezes é o marido que vai se doar um pouco mais, às vezes é a esposa que vai se doar um pouco mais. Mas o que interessa é o quê? Atingimos o equilíbrio. No nosso casamento, o que dá certo pra mim, às vezes não vai dar para ela, não vai dar para você. Existem perfis diferentes, são pessoas diferentes, com temperamentos, personalidades diferentes, sentimentos, canais de comunicação diferentes. Então a gente tem que encontrar o equilíbrio que dá certo. O que a gente não pode é dizer e responder pro outro, pelo outro, sufocar o outro, controlar o outro, tentar tomar posse da vida do outro. Porque aí a gente está exigindo que o outro se anule pela gente. E uma hora essa conta chega, que eu acho que é o que a conta dela deve ter chegado agora. E a gente vê episódios recorrentes disso, né? Então... Você trouxe o exemplo da pizza, né? Você dizendo, ah, mas quer comer o quê? A gente, eu imaginei, então, ela sempre oferecendo o sabor da pizza para ele comer. Hoje você vai comer calabresa, hoje você vai comer calabresa de novo, hoje você vai comer calabresa de novo. Não, parece que ela é o perfil assim, ó, eu comprei a pizza.
No, tipo assim, não pergunta, você quer comer pizza? Porque eu acho que é um pouquinho diferente, né? E aí, vamos comer uma pizza hoje, amor? Né? Lá em casa eu faço isso. Amor, vamos comer uma pizza? Eu às vezes pergunto às crianças, todo mundo tá querendo comer o quê? Faço votação, né? Com muita gente, então eu faço votação. E aí, o que, que vocês estão querendo comer e tal? Vamos comer o quê? E vamos para eliminação, entendeu? O que, que dá, cabe no orçamento? Ó, o orçamento é de tanto. Então, o que, que a gente pode fazer dentro desse orçamento? Então, é trazer uma realidade, uma comunicação de forma clara e eficaz. Eu percebo pelas falas, pelo tempo que a gente acompanha pela rede social, eu não vejo isso, entendeu? Eu vejo ele, parece assim, temeroso de algumas coisas. Deixa eu voltar a falar com a Aline Nobre, que ela já falou que se posiciona no relacionamento dela. Mas mesmo se posicionando, Aline, você já se pegou em alguma situação e falou assim, opa, acho que eu fui mãe dele agora? Nossa, várias situações.